ela comeu amiga. Agora ela marido vai China. Ela marido vai China. Ele namora meu casa. Eu China vem, ele pega meu mais. Com ela namora. 38 anos. Esse marido meu, eu tenho documento, tem casal. Ela tá correndo, tira a sandália. Hoje eu vai mercado, vai rua. Eu marido para ela fala meu rapariga. Eu rapariga, você rapariga. Eu rapariga, você rapariga. Rapariga, eu rapariga, você rapariga. Ela também me arranhou todinho. Eu não vou deixar que como que fica parada, deixa que ela me matar, ela que me puxando. E já o ex-marido, eu tenho filho, filha, como fica no pai. Você rapariga. Marido sai casa dela, do outro canto morar 3, 4 anos já. Não é mais marido. Existe brasileiro, marido, que separado 3, 4 anos fora. Esse marido meu, eu tenho documento, tem casal. Ela tá correndo, tira a sandália. Hoje eu vai mercado, vai rua. Eu marido para ela fala meu rapariga. Eu rapariga, você rapariga. Eu rapariga, você rapariga. Rapariga, eu rapariga, você rapariga. Palavra só ela tá dizendo que é o marido dela. Ela fica atrás de me chamando rapariga, me xingando palavrão, toda língua de lá China. Aí eu não deixo chegar. Ela trabalha na China, fica pegando homem toda hora. Eu não trabalho homem, pegando todo homem. Não, eu deixo ela resolver aí. Eu não quero saber mais nada. Eu rapariga, você rapariga. Eu rapariga, você rapariga. Rapariga, rapariga,